mais do que oferecer excelentes produtos para os lares de Campo Grande, a Seja Leve Light organiza curso de treinamento de secretárias do lar para mulheres levarem para dentro de suas casas conceitos mais saudáveis. O curso é dividido em 12 módulos e em cada etapa são passadas diferentes dicas, que vão desde decoração de mesa até regras de etiqueta social, de como se comportar à mesa durante a refeição, a posição certa de talheres e pratos e a maneira mais adequada de se pegar em taças. Todas essas informações foram apresentadas pela nutricionista Rose Marli Candil, que depois de mostrar algumas combinações, deixou suas alunas testarem suas habilidades. Entre os módulos estava também a missão de ensinar receitas práticas e funcionais. As participantes aprenderam a fazer um nhoque de cabotiã, um bolo de maçã com gengibre, uma saborosa crosta de cacau com banana flambada, entre outras receitas criativas. É uma forma legal de mudar a alimentação dentro de casa e deixar toda a minha família comendo de forma mais saudável. Em busca de mais qualidade de vida e bem-estar, algumas famílias ofereceram esse curso para suas secretárias do lar aprenderem opções mais benéficas à saúde e aplicarem tanto no seu serviço como no seu próprio lar para sua família. Para eles valeu muito a pena ter me dado esse curso, né? Então, e para mim também, né? Muito gratificante esse curso, porque nós comemos muito mal e aqui nós estamos aprendendo a comer melhor. Então, para mim, tem um grande benefício esse curso.